Está no ar, amiguinhos e amigolas, caseiros, maníacos, formueiros e internet espectadores do canal Rádio de Pilha Driver. Hoje é quarta-feira, dia 19 de outubro de 2016, e como todas as quartas-feiras, hoje é dia de vídeo de opinião! E apesar de que hoje eu vou estar me sentindo algo ao naipe de Fabiola Hyper, ou Leão Lobo, ou esses apresentadores de programas de fofoca por aí, mas ainda assim é um vídeo de opinião. Quais as consequências que o casamento da Paige com o Alberto Del Rio pode trazer para sua vida profissional e pessoal? Eu fui questionado sobre isso durante os últimos dias pelo menos umas 5 vezes, então creio eu que eu deva deixar alguns comentários aqui no seu canal Rádio de Pilha Driver acerca do tema. Então antes que possamos dizer qualquer coisa, meu DJ, por favor, coloque a vinhetinha! Vamos! Vamos! Muito bem. Como vocês devem ter muito bem acompanhado, a internet ficou em polvorosa nos últimos dias com o pedido da Paige ao Alberto Del Rio em casamento durante um evento da WWC em Porto Rico. Desde o fato, pipocaram comentários nas redes sociais, nos sites e em vários outros lugares, comentando principalmente negativamente sobre essa relação. Muitos se dizem contrários a esse relacionamento porque o Alberto Del Rio é muito mais velho que ela. Outros já se dizem contrários por conta dos acontecimentos na vida da Paige nos últimos meses, desde que se tornou a namorada do Alberto Del Rio. Mas a minha opinião sobre isso tudo não é positiva também. Fazendo um recap do que foram pelo menos os últimos anos da Paige, ela teve uma ascensão muito boa do NXT, chegou para carregar a divisão feminina do plantel principal, carregou-a nas costas por mais de um ano, até que veio aquela fornada de lutadoras do NXT e tomou conta da situação, colocando a Paige um pouco para escanteio neste caso. Esse foi praticamente um rise and fall da carreira dela. Ela já não era um nome mais, digamos, tão útil no plantel. Então vieram as polêmicas. Primeiro, ela começou essa relação com o Alberto Del Rio. A ex-mulher do Alberto Del Rio disse que ele a traía. E desde então, o Alberto Del Rio teve uma suspensão da WWE, saiu da WWE, a Paige teve 2 suspensões, quase emendadas, isso com o espaço de menos de um mês de uma para outra. Tiveram um incidente em Las Vegas e o Alberto Del Rio também chegou a ser esfaqueado e deu 1001 versões para a polícia sobre o fato. Então a Paige pediu o Alberto Del Rio em casamento no ringue de outra empresa. O pai dela declarou publicamente no Facebook que era contra essa situação. A WWE é claramente contra o relacionamento. Então é praticamente como se você assistisse ao desenvolvimento de um enredo, de um storyline muito bem bolada por qualquer que tenha sido o booker dela. Se for o Vince Russo, vai ter uma luta do Alberto Del Rio contra o Rick Knight, que é o pai dela, em uma Paige on a Pole match ou algo do tipo. Mas como isso parece o desenrolar de uma história de casos de família, é praticamente como se a gente assistisse a uma colisão frontal de 2 ônibus lotados, só que em câmera lenta. É fascinante e igualmente trágico, porque você sempre tá querendo ver mais daquilo, como aquilo vai se desenrolar, só que você sabe que o final vai ser bem trágico. Do ponto de vista pessoal, percebe-se que a Paige não é das pessoas mais certas da cabeça. Porque em um curto espaço de 6 meses, ela simplesmente tá jogando tudo fora para ficar com o Alberto El Patron. Criou problema com a família, com a empresa que trabalhava e com a polícia. Mas a verdade é que a história se desenvolve para um final trágico, como eu tava comentando aqui.
A Paige é uma garota nova, talvez nunca tenha tido a experiência de um amor assim acolhedor e tudo mais. Só que talvez se existisse um guia de relacionamentos de como você agir em um relacionamento, jamais, repito, jamais existiria lá naquele guia que você, após 4, 5, 6 meses de relacionamento, iria pedir aquela pessoa em casamento, ainda mais publicamente. Porque com esse curto espaço de tempo, não dá pra você conhecer a pessoa. Eles estão numa fase muito boa, estão viajando, estão convivendo em lugares maravilhosos, estão tendo o que é famosamente conhecido como começo de namoro. Eles ainda não experimentaram um período dentro de casa, por exemplo, 15 dias dentro de casa, eles se conhecendo cada vez mais e tudo mais. Enquanto você está começando um namoro, você está viajando, você está tendo momentos bons, é tudo maravilhoso, são as mil maravilhas. Só que a partir do momento que você começa a conhecer verdadeiramente a pessoa, que você vai saber se ela é o amor ou não da sua vida. E definitivamente não deu tempo pra Paige saber isso. A Paige é uma garota nova, muito talentosa, só que infelizmente muito imatura. Só que antes de eu chegar ao final, eu quero deixar claro que a gente, apesar de criticar isso, eu particularmente, espero que ela tenha 70, 80 anos de relacionamento, que eles morram abraçados se for possível, porque eu não quero desejar o mal pra relacionamento nenhum, assim como não quero, por exemplo, que as pessoas desejem mal pra um relacionamento meu. Só que existe um velho ditado que diz que nada dá certo quando começa errado. E isso começou errado. O Alberto Del Rio, digamos que não é a pessoa mais confiável do mundo, porque tecnicamente se você trai uma vez, você trai mil. Ei, infiel, eu quero ver você morar no motel, estou te expulsando do meu coração, assuma as consequências dessa traição. Ei, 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 infiel. Desculpa, foi um tique nervoso. Mas continuando, falando de um ponto de vista profissional, existem duas hipóteses para suspensões da Paige. 1. Ela tem um problema relacionado a drogas. 2. Ela tá forçando a WWE a demiti-la, para que ela possa viver a sua lua de mel de sei lá quanto tempo com o Alberto Del Rio. Nos dois casos, isso só mostra uma falta de profissionalismo absurda. Primeiro, se for com problema com drogas, ela fecha as portas da maioria dos lugares. Só que existe um ditado que diz que sempre existe um sapato velho para um pé mal cheiroso. Então sempre vai haver uma porta aberta. Se tem porta aberta para o New Jack, que é praticamente um assassino, tem que ter uma porta aberta para Paige, porque ela tem algum problema com droga, não vão abrir. Ela ainda consegue chamar muita atenção do público. Não é à toa que estamos aqui fazendo um vídeo justamente sobre ela. Mas é de uma falta de profissionalismo absurda. E também vale ressaltar que ela não vai fazer o mesmo, monetariamente falando, em empresas independentes, a menos que ela feche uma pá de datas, e isso não vai permitir ela ter o mesmo relacionamento com o Alberto Del Rio, a menos que ele feche em bookings juntos, mas o Alberto Del Rio não quer fechar muitos bookings e vai se aposentar em breve. Olha que legal. Talvez ela tenha recebido as coisas muito rápido na carreira e tenha ocasionado esse tipo de coisa, ela não soube lidar com o que já tem. Hoje ela é uma pessoa rica, é uma pessoa jovem, só que como eu disse a vocês, ela é uma pessoa ainda um pouco imatura no campo sentimental. Agora, meus amigos, imaginemos que o Alberto Del Rio tenha algum problema com ela, algum problema com a família dela, e termine esse relacionamento. Imaginando que ela tem uma tendência a ter problemas com drogas, ou que ela já tem esse problema com drogas, como ficaria a cabeça desta cidadã que jogou a carreira fora, jogou as melhores oportunidades que ela tinha na WWE, era uma pessoa financeiramente estável, tinha um apoio maravilhoso de toda a família e hoje não tem o apoio no relacionamento, por exemplo? Como vai ficar a cabeça desta cidadã caso o Alberto Del Rio dê um pé na bunda dela? Então isso preocupa até do ponto de vista pessoal, não somente do profissional. No profissional, você pode viver, arruma uma data aqui, outra data ali, viver até do próprio dinheiro do Del Rio se ela quiser, se ela quer se dedicar a isso. Vai que ela não quer mais ser lutadora, se dedica ao Alberto Del Rio. Enfim, a vida é de cada um decide o que vai fazer de melhor com a sua vida. Não cabe a nós julgar esse tipo de coisa. Só que hoje em dia, não dá pra você não ter um backup.
Não dá pra você ficar sem uma opção por fora, principalmente em casos como esse, que você não deve confiar inteiramente em um homem que já tem um histórico de traição. Então penso eu que a Paige está errando por não prezar pela sua vida pessoal e não prezar pela sua vida profissional falando em WWE. Sempre é bom ter um relacionamento, é bom ter uma pessoa que te acolha, uma pessoa que esteja com você nos melhores e piores momentos, mas não adianta você queimar pontes e construir muralhas. Ao final de tudo, esperamos que tudo dê certo. Só que tudo, infelizmente, caminha para dar errado na vida da Paige com o Alberto Del Rio. Que esse vídeo, em tempos futuros, seja utilizado para rir até da minha própria cara ou dos fãs que duvidavam que isso aí ia dar certo. Esse é o meu desejo. Só que a probabilidade de tudo dar errado é bem maior que a probabilidade de tudo dar certo. Sem mais, amiguinhos e amigolas, o que é que você tá achando desse casamento da Paige com o Alberto Del Rio? Essa novela mexicana / britânica sem final. Deixe aí nos comentários o que é que você tem a dizer sobre esse casamento. Vamos transformar isso aqui num fofocando da vida. Vamos transformar na hora da venenosa o negócio. No mais, você deve se inscrever em nosso canal, deixar o seu like aqui embaixo. É assim, aqui embaixo você se inscreve, ativa o sininho pra sempre aparecer uma notificação no seu Android, no seu iOS, no Windows Phone tem isso também? Eu não sei se tem, mas você coloca lá pra aparecer a notificação no seu celular toda vez que vier um vídeo novo aqui para o canal. Toda quarta e todo domingo tem vídeo para vocês por aqui. Também aproveite para acessar os nossos parceiros, estão aqui todos na descrição do vídeo. Na maioria deles você vai encontrar notícias e o desenvolvimento dessa história que dá inveja a muitos bookers de WWE, TNA, Ring of Honor, New Japan Pro Wrestling e todas as empresas de entretenimento esportivo desse mundo. Por hoje é só. Tchau, tchau, galera. Fui!